Olê! Eita, nós! Aê! Estamos começando mais uma semana. Começando tudo de novo. Tudo de novo. 5:04 agora. Segunda-feira, hora de começar o batente outra vez, né? Pra quem parou no domingo, né? Pra quem não parou no domingo, o batente continua do mesmo jeito. Continua a guerra do dia a dia. Essa é uma semana um pouco mais curtinha, né? Pois é, uma semana um pouco menor. Tem gente que na quarta-feira já tá abrindo de lona, né? É 3 palitos e abre de lona. Tem gente que na quinta-feira abre de lona. É 5 palitos e abre de lona e some. E tem gente que vai continuar na quinta, na sexta, no sábado de novo. Tem gente. Esse tem gente. O próprio Grua tá perguntando que semana curta pra quem? Tem gente. Não é muito o nosso caso, porque nós resolvemos pela vida fora trabalhar igual. Como é que fala? Tinha os 3P que não paravam. os 3 que não paravam nunca era rádio, como é que é? Não fecha em data nenhuma. Era rádio, mais o que, hein? Puteiro, como é que é? Sobe e desce. Ah, e padaria, rádio, padaria e puteiro, sobe e desce. E não para de jeito nenhum, não, todo dia. Mas aí depois apareceram outras profissões que também acabam por não parar, né? Médico também, nossa senhora, médico também é um bicho danado, né? É um pessoal que trabalha pra caramba, assim, vai pra casa, vai lá, aí de repente o telefone toca de madrugada. Cirurgião, então, nossa senhora. Cirurgião tá sempre de plantão, né? Qualquer coisa... Doutor, corre aqui pro hospital, doutor, que chegou mais um. Eita! Aí tem gente que quarta-feira, meu filho. Quarta-feira o cara fala assim... Sextou, papai! Pode olhar! Meio-dia! Isso na quarta-feira. Meio-dia, papai. Quem fez, fez. Quem não fez, quinta-feira santa e sexta-feira santa é que não vai fazer mesmo, né? Vai joelhar e rezar. E olha lá. O resto, meu filho, tá todo mundo braiando. É quarta-feira, 6:00 PM, o cara tá com o porta-mala do carro entupido até no talo. O engate do carro tá lá, né? Vai botar o jet esquilo, né? Enfia o jet esquilo pendurado lá e fazer... E vamos pra lagoa! Agora nós não, né? Nós estamos aí quinta-feira santa, sexta-feira santa, sábado santo, domingo santo. É tudo, né? A santidade nossa, vou te contar... O Papa chega a ficar com inveja. E hoje, dia 3 de abril, é o dia da verdade? Que é isso? Dia da verdade? Nós mal passamos pelo dia da mentira? Tem gente que não comemora, né, de jeito nenhum. Dia da verdade? Eu conheço um... A gente conhecemos um tanto que hoje até vira cara, se possível nem sai da cama pra não saber que é dia da verdade. E dia da verdade,
É, na verdade, nós estamos aí. Dia do atuário. Dia do atuário? Depois vamos ver o que é isso. E do desporto comunitário. Desporto é bom, né? Porque, português é que fala isso, né? Português é que falou desporto. É o desporto. Desporto é esporte, né? Esporte de uma forma geral. É o desporto. Inclusive tem o português também, quando no jogo de futebol, ele fala é golo. Não é gol, é golo. Golo! Foi golo. Isso no Brasil ia fazer o maior sucesso. É golo! É golo! É, e tem gente aí na semana curta, já começando a semana curta. É, o Torão em Araxá, bora pra última semana sem alegria e descontração do álcool. É, Torão, você não tá sozinho não, Torão. Não, você não tá sozinho não. Tem uma pancada de gente que tá também durante essa quaresma fazendo penitência. Tem gente fazendo penitência. Essa quaresma eu não vou beber nada que contenha álcool. Nada. Mas se você tiver que tomar uma injeção, aí tem que passar aquele algodão de álcool. Não, passa de água oxigenada. Não pode, não passa não. Não pode passar nem algodão de álcool no braço e tomar injeção. Então é um negócio de doido. Volta aí na Tijuca também, já tá lá, esquentando o motor da cabritinha. Eita, nós, hein, Altaí? Ah, esquentar o motor da cabrita, encher os tanques de ar pra ver se esse trem dá freio. Costuma dar. Não é todo dia não, mas costuma dar. Vê se o trem, se o troço dá freio e vai ter ar pra abrir as portas. Se não tiver também, é até melhor, que nem abre as portas também, nem fecha, nem nada. Só vai passando nos pontos batidos. O Gustavo de Pedro Leopoldo já começou a semana também. Já, meu filho. Esse bicho dá choque de domingo a domingo. Esse é outro também, que não tem Semana Santa, Dia Santo, não tem feriado nem nada assim, né? Precisou de um choque, lá vai ele. O Cabuloso também, mas a mensagem do Cabuloso aqui gravada, nós vamos mostrar daqui a pouco. Por enquanto, o Wagner. Ih, Wagner, se recuperou da última feirinha de sábado, meu filho? O bicho vai lá na feirinha. Dá um mergulho no copo. É um mergulho no copo. É, Pascoal, vamos lá pra feirinha. Ah, lá o Pascoal não me conheceu, não. Como diz o ditado, meu filho, um gambá cheira o outro. Boca de manguaça dessa que toda semana tá na feirinha, você acha que outro boca de manguaça que também que não queria estar na feirinha não ia conhecer? Hoje é dia de aniversário do Ed Murphy. O Ed Murphy, eu vi até uma chamada de um filme dele, queria ver se eu assistiria o filme essa semana. Saiu Mistério em Paris. Na verdade é Morte Misteriosa o título original, né? Como é que é? Mystery Murder, é um troço assim. Mistério em Paris, né? Depois do Mistério no Mediterrâneo, que o Adam Sandler fez com a Jennifer Aniston, o filme ficou bom, fez sucesso, deu bilheteria, então eles fizeram mais um agora, o Mistério em Paris. Bom também, viu? Eu vi nesse fim de semana. Bom, pode assistir, dá pra divertir. É um filmezinho interessante, gostoso. Quem sabe esses filmes que não faz mal pra ninguém? E nem bem, mas também não.
E os dois estão, os dois atuam muito bem juntos. Gostei de ver. Nos dois filmes eles estão bem. Tanto o mistério. Tem gente chamando de Mistério no Mediterrâneo 2. Mas aí já não é Mediterrâneo mais, né? Aí já é Paris mesmo. Tá na Netflix como Mistério. Como é que é? Como Mistério em Paris. O título original é Murder Mystery. Murder Mystery 2, ou seja, Morte Misteriosa 2. Tem uns lances de humor muito interessante. O filme, né? Tem aquelas coisas que você... Truco! 6, ladrão! Não tem problema, não. Faz parte. É bom. O Ed Murphy fazendo aniversário hoje. O Maurício Matar. O Marlon Brando. Marlon Brando foi o grande astro do cinema e como é que era? Era considerado o homem mais lindo do mundo. Ah, meu Deus. A inveja que nós tinha quando nós era feio. Ah, quando eu era feio, tinha uma inveja do Marlon Brando. Aí depois você... É que você fica bonito, não. É que você para de ter inveja. Não vai adiantar merda nenhuma, não. Ai, ai. Oi, o Fernando de Itaguara. Pascoal, você também vai estar de folga na sexta-feira ou é fake news? Isso é mais do que fake, meu filho. Opa. Nós estamos aqui na sexta-feira, no sábado, aí domingo não, porque também ninguém é de ferro, né? A não ser a vontade do Zé Maria Canarim, que pelo Zé Maria Canarim eu tava aqui no domingo também, né, Zé Maria? Ele não arruma serviço pra ele não, ele quer arrumar pra mim. Zé Maria. Bom dia, Pascoal, família Pascoalita, Pascoalina. Eita, chegou a segunda-feira. Teremos até sábado pra papear aqui na 93 Rádio Show. O Zé Maria. Teremos até sábado. Aí eu tô te falando. Ele nem pra ele esquecer do sábado, não. Se dependesse dele, ele tinha colocado, era domingo aí também. O Paulo de Pedro Leopoldo. Bom dia, Pascoal. A semana é curta, mas né, o quinto dia é longo. Paulo, não faz isso não, Paulo. Não lembra não. Você vai lembrar que o quinto dia útil vai dar no dia 10 esse mês. Segundo dizem, tem uma legislação, né, que diz que quando isso acontece, os patrões, as empresas, devem pagar no primeiro dia anterior ao feriado, ou seja, até quinta-feira, né? Na quinta-feira, no máximo, o pessoal teria que pagar para nós não passar a sexta, o sábado. Imagina, sábado do dia da aleluia. Muita gente saindo do jejum. Não, e não é só jejum de arco, não. É jejum de carne também, né? Tem gente que não comeu carne durante essa semana, essa quaresma toda. Aí, meu filho, se não receber na quinta-feira, como é que vai fazer a bacalhoada da sexta? Hein? Aquela bacalhoada com bastante batata. Aliás, é batatoada. E vai ali no meio um pouco de bacalhau pra ver se dá um cheiro pelo menos. Gosto, pode esquecer, que você não vai sentir gosto, que não vai ter bacalhau pra tanto, mas o cheiro de bacalhau, pelo menos, se você não conseguir também o cheiro de bacalhau, diz que tem outras fontes também de cheiro de bacalhau. Dizem. O... Ah,
Por que que sexta-feira é da paixão? Quem que tá perguntando aqui, deixa eu ver. Ah, é o Fernando de Itaguara. Ô Fernando, aí é uma questão pro Zé Maria Canarinho explicar pra nós, ele que tá mais por dentro dos assuntos e tal. É a paixão de Cristo, né? Aquela coisa e tal. E que é um assunto que é bom não brincar, não deixa quieto. É Leila no Rio de Janeiro, bom dia, que Deus abençoe nós tudo, amém. É a sexta-feira da paixão, é quinta-feira? O Torão tá perguntando, não, é sexta-feira mesmo, sexta-feira da paixão. E olha só, gente, aqui o homem mais bom de garfo aqui do grupo, Gustavo de Pedro Leopoldo, come de tudo, mas não gosta de bacalhau? Que isso? É, sai fora, bacalhau. Que isso? Um bacalhau é tão bom hoje, gente, um bacalhau, né? Bacalhau, bacalhau, leal, leal, leal. É leal, não é nau, é leal. Pode parar. Um bacalhau, você não gosta de bacalhau, Gustavo? Não é possível que você não goste, eu acredito. Você come até estanho derretido, tem dia que você tá aí fazendo, fritando estanho. Não como peixe. Ah, bacalhau não é peixe, não. Bacalhau é sal. Bacalhau, peixe. Quem falou pra você que bacalhau é peixe? Bacalhau é sal saborizado. Tem um gostinho de peixe lá do norte. Senão, bacalhau não é peixe. Bacalhau é sal. Você 3 dias pra tirar o sal, o que sobra você põe pra dar cheirinho na batata. É. Ainda mais bacalhau que você acha no Brasil. Ah, bacalhau que acha no Brasil então, meu filho. É. Você tira ali, só o que sai de sal grosso daquilo ali, dá pra você tomar um banho de sal grosso pra tirar o whey gordo. É. Toma um banho de sal grosso, tira o whey gordo, o que sobrar você bota lá no meio da batata e deixa pra ver se dá um cheiro pelo menos, porque gosto não vai ter não. É, o Gru aqui, ó, se o Dindim não sair no dia 4, vai ter sardinha enlatada na sexta-feira. Ó, tem gente que, mesmo se sair, não vai dar pra comprar mais do que sardinha, não. Não vai dar. Vai ter que pegar e ir lá nas prateleiras, né, do supermercado e procurar o coqueiro. O que que você tá procurando aí? Coqueiro! Coqueiro? É. Por que você não compra o coco logo uma vez e tira a água do coco? Tem água de coco agora engarrafada? Não, não, o coqueiro que eu tô falando é peixe. Ué, mas peixe dá em coqueiro também? Não, meu filho. Então tá. Gomes da Costa, pronto. Cara chato. Ah. Não, tem gente implicante demais. Então é Gomes da Costa, pronto, acabou. Pronto. Gente implicando, é coqueiro, é marca de sardinha. Ah, tá, coqueiro é marca de sardinha, é. Ah, então aquela água de coco é pirarucu. A água de coco na garrafa é pirarucu. Ei, é te falar a verdade. É, mas não é verdade, no nome da sardinha, coqueiro. É, coqueiro. Sardinha? É. Vai dar em árvore? Não dá. Ah, e o Torão aqui falou que hoje seria o aniversário da mãe dele, que nos deixou, foi o ano passado, Torão? Foi o ano passado ou foi o ano retrasado? Não, foi o ano passado, né? Passou pro andar de cima, que Deus a tenha em bom lugar. 5h23, vamos tocar a primeira music aqui, então, pra gente dar uma balançada nessa segunda-feira. E nós temos uma semana pela frente, gente. Vamos nós.
Muito bem, 5 horas e 27 minutos. Ué, gente, não tocou a vinhetinha aqui, ué. Peraí. Pascoal, na medida certa. É, na medida certinha. Aqui, agora, e agora, queridos ouvintes, atenção. Atenção. Direto da guarita ou do estúdio B. Vai depender, se estiver trabalhando, tá na guarita. Se não estiver trabalhando, tá no estúdio B pra esconder da mulher e dos filhos pra não acordar as crianças. Direto da guarita ou do estúdio B, lá vem ele, José Luiz, ô cabuloso! Muito bem! Vai, cabuloso! Bom dia, cabuloso! Deus abençoe a semana de todos, o dia de todos. Segundou, Pascoal! Até que enfim, segundou! Vamos comemorar a segunda! Vamos! Com saúde! Vamos! É o cabuloso de Ribeirão das Neves! Tô Pascoal, comemorando já! Você sabe que por que as crianças têm chulé? Só no pé esquerdo? Por que que as crianças têm chulé só no pé esquerdo? Eu sei, mas... É, a piada é ruim, mas eu sei também, não tem problema. É, aliás, essa piada já tá mais do que surrada. Essa piada já apanhou mais do que... Mas tá, porque a mãe deles manda... Sabe, Pascoal? É porque sempre as mães falam, lava esse pé direito, meu filho, lava esse pé direito. Aqui, ó, gente, isso segunda-feira, 5:30 da manhã, a gente já preparando pra enfrentar uma semana, vem o cabuloso pra derrubar tudo. Ele já quer acabar com a semana inteira. Ele quer... Né? É duro. O cara já quer lascar a semana inteira. Já começa a semana com a piada do lavar o pé direito. É... Ai, paciência, vou te contar a verdade. Não é fácil, não. Viu, difícil. Aí esquece na esquerda, Pascoal. Aí fica. Nossa, engraçado demais. Fica pedendo, Pascoal. Pascoal, não é fácil, não. Não, ô, Pascoal, não. Mais uma. Eu sou bom no trem. Sabe o que que o piolho falou pro outro? O que que um piolho falou pro outro? Vai pegar carona no cachorro? É aquele. O que que o piolho falou pro outro? Ele falou assim: ó o pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau. Não, peraí. Essa eu tenho que voltar. Como é que é o negócio? Ó. Sabe o que que o piolho falou pro outro? O que que o piolho falou? Ele falou assim, ó o pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau, pente, tchau. Pascoal, eu tô alegre, Pascoal, porque choveu. Pagou a poeira. Aqui é o cabuloso de Viral das Neves, eu tamo junto aí, ó. Esse cafezinho tá no peito, rapaz, aquele naipe. Quentinho, telando. O meu tá no estômago. Agora espera a hora de sentar o cabelo, né, Pascoal? Pegar o busão aqui espremido, tá ligado? E vazar pra casa. Tomar aquele banho gostoso, mas aquele banho, sabe aquele banhozinho quente? Enfiar debaixo das cobertas, acordar pra comer, escovar dente, ver alguma coisa na televisão, e vrar pra cama de novo e dormir. Dormir então às 6, né, Pascoal? Aí acorda pra tomar outro banho, comer alguma coisa e volta pra cama de novo. É só alegria. Tamo junto, Pascoal. Tchau! Obrigado, ó. Lembrando, hein? Estou no estúdio G. G de guarita. Tá. Alô, Pascoal? Eu não sei se eu falo ou se eu não falo. O que vocês acham? Acho que eu falo ou eu não falo? Você viu aí a rotina como é que é, né? Chega em casa, toma um banho, toma um café, blá blá, vai pra cama, dorme, acorda. Come alguma coisa, né? Volta pra cama, dorme de novo, assiste um treino na televisão. E agora. Né? Pois é. Não precisa explicar, não, né?
você falar, não, né? Pois é. Depois é 5h32. Programa do Pascoal. Ah, meu filho, pode medir, pode pegar a trena. Na régua não consegue medir, não. Na régua não vai dar nada. O Vitor, bom dia, Pascoal, bom dia pra todos aí, Deus abençoe, nós tudo, excelente semana, amém, nós tudo também. O Zé Maria Canarim, quinta-feira tem a cerimônia do Lava Pés, onde Jesus em humildade lavou os pés dos discípulos, e na sexta-feira, a sexta-feira, né, que é chamada Sexta-feira da Paixão, a Paixão de Cristo, que é a Via Crucis, tudo que ele passou naquele dia, Jesus foi condenado e crucificado entre dois ladrões no Monte das Oliveiras. Viveu em agonia por 3 horas e às 15 horas, né, na nona hora do dia, eles chamavam lá, né, a nona hora, não é isso? Se entregou o espírito nos braços do Pai. Aí, tá aí a sua explicação. Quem foi que tinha pedido aqui? A explicação. Ah, tá. Fernando de Itaguara. O Pascoal, que já falamos no Fernando, se o povo pode comer bacalhau só na sexta ou tá liberado pro resto do ano? Se você tiver dinheiro pra comprar. É brabo. Cês, né? O bacalhau e sushi não é brinquedo, não, meu filho. É pesado. Seu sushi, meio quilo de sushi, né? Faz o cara sushimi. Dá uma vontade de sushimi nessa vida. Sushi. E ele ainda fala que essa semana vai ser tensa com essas piadas do cabuloso aí. A tomar banho. O Torão falou que a do Pioi foi até boa. Ele até gostou da piada do que um Pioi falou pro outro? Ao pente. Essa aí é aquela piada que depois você tem que ir pra faculdade pra tentar entender a piada. Mas por quê, gente? O que ele falou com o ao pente? Tá, tudo bem, o pente vem pra tirar o pior, mas ele precisa falar pro outro assim, ao pente. Esse pior é do El Chan? Deve ser pior que cantava no El Chan. El Chan! Ao pente. Vai lá na boquinha da garrafa. Era a boquinha da garrafa. Bom dia pro Gil e pra Dani. Bom dia, Gil. Bom dia, Dani. O que vocês mandaram aqui do show? Que história é essa? Que faz mais de 12 horas que o senhor e manhã não se fala. A jararaca já foi falar. A culpa é dela. Dela! O senhor consegue definir casamento pra mim? Casamento, substantivo masculino, ato ou efeito de casar-se. União voluntária entre duas pessoas nas condições sancionadas pelo direito, de modo que se estabeleça uma família legítima. Casamento. O senhor não tá no soletrando do Luciano Huck. Peraí. Deixa eu ver aqui se isso aqui é... Ô Gil, esse troço tá na correria assim mesmo ou é o meu aqui? Porque tem, deixa eu ver aqui, tem algum outro diálogo aqui pra rodar? Pra ver se é aqui que tá com velocidade acelerada ou se é lá no... Ô Pascoal, não, bom dia! Tá normal, É da... É do coisa mesmo, vai, começa de novo. Que então. História é essa? Que faz mais de 12 horas que o senhor e manhã não se fala. A jararaca já foi falar. A culpa é dela! Dela! O senhor consegue definir casamento pra mim? Casamento, substantivo masculino, ato ou efeito de casar-se. União voluntária entre duas pessoas nas condições sancionadas pelo direito, de modo que se estabeleça uma família legítima. Casamento. O senhor não tá no soletrando do Luciano Huck, não, painho. O senhor é tão especialista em casamento e se comporta dessa forma. Minha filha, você não mandou definir? Sim, homem, então defina direito. Casamento é a união entre dois indivíduos que se dá através do companheirismo e amor para que ambos tenham uma vida em comum, compartilhando
mesmo destino e os mesmos ideais. É uma vergonha, viu? O senhor saber de casamento desse tanto e ficar fazendo isso. O senhor sabe a função de um casamento? Pera aí, deixa eu ver aqui no Google, viu? Não, pai, pare de graça. O senhor tá pegando essas informações na internet, é? Tem que ser da cabeça do senhor. Ah, você quer que eu defina com as minhas palavras o que é casamento, é? É, painho. A Magedon, apocalipse. Algo extremamente intrépido, aquilo que fere, que dói, que machuca, que carrega, arregaça, bagaça, matuto, pia pele e corrói o osso. Casamento. É pra ver se ele é. Tudo do senhor também é graça, né, painho? O senhor ligue pra ela agora pra fazer as pazes, viu? Hein? Ligou nada. Eu tô esperando ela ligar pra mim pra eu desligar na cara e retornar brabo perguntando o que é. O senhor parece uma criança. Eu? Sim, o senhor. Eu? Sim. Eu? Sim. Eu? Sim, pai, o senhor, pare de dar uma de doido, ligue pra ela, tá? Ela falou o que pra tu? Perguntei pra ela o que eu tô perguntando pro senhor. Definição de casamento? Sim. E ela falou o quê? Pai, ela falou todo o reino animal na definição. Oi, cachorro, jumento, crocodilo, fantasma, papa-figo, bruxo, satanás do inferno, babônica do mundo. Se eu fosse o senhor, eu ligava pra ela agora. E satanás do inferno é do reino animal? Sim, ligue pra ela, viu? Depois você vai procurar saber se o satanás é da fauna ou da flora. Vou ligar pra ela agora. Oh, meu Deus do céu. Oh, farta de serviço. Ai, ai, vou te cuidar, vou te contar a verdade. Aqui o Gustavo de Peleoporto falou que estão enlatando papelão no lugar de atum. Ah, se tiver com cheiro, tá bom. A única coisa que a gente aproveita do bicho é o cheiro mesmo. É, o Cláudio de Diamantina. É, bom dia, Pascoal. Como foi o seu domingo de Ramos? Você participou? É, participei. Passei o dia inteiro com o meu filho na internet. Ó, na internet. Na Unimed, tadinho. É, passou mal de manhã, febre alta e tal. Aí vai nós pra lá, vai, passa o dia inteiro, o dia inteiro. Oremos, oremos. A Dani já mandou aqui. Como é que é? O Cabuloso mandou a piada. A Dani já mandou o oremos. Uma bibliazinha na mão, né, segurando, porque, vou te contar, aguentar o Cabuloso, apesar que a do Pioi foi boa mesmo, do Pioi. A do lavar o pé direito, não, de lavar o pé direito é muito manjado, mas a do Pioi foi boa, viu, Cabuloso? O que o Pioi falou pro outro? Não sei, ao pente. Tem nada a ver uma coisa com outra. Tristeza, meu Deus do céu. Faltando 18 minutos para 6 agora. 18 para 6. Ah, do Pascoal! É, tem que tomar cuidado. Eu coloquei essa música aqui para ver se o coisa acorda, mas não acorda, não. O Michelin. É. Então, tocar uma música sertaneja, ele acorda na hora, ele grita, ah, para com isso, tá, para. Ah, ali em casa hoje, pede uma... como é que é? Se o que você me pede sem roupa, eu faço rindo. Aí o cara fala assim, é verdade? Fala, é. Verdade mesmo? Se o que eu pedi sem roupa, você faz rindo? Faço. Abre a torneira do chuveiro aí que eu quero tomar um banho. Já tô pelado. Ô Cabuloso, aqui ó, a resposta pra sua piada do pioio. A piada do pioio do Cabuloso. Quem é que um pioio falou? Oh, meu Deus. Oh, como diz o outro, ô, perca de tempo, meu Deus do céu. A resposta. É o pet, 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 é o pet. Ah! Ó, o Michelin acordou. Ô, Cabuloso, aqui. Essa choradeira aí, isso é música? Bom, reagiu. Eu toquei a música pra você reagir mesmo. Você não reagiu até agora. Tá aí acordado, fingindo que tá dormindo por causa da mulher, pra não acordar a mulher. Ai, ai. O Fiuza, assim,
Essa foi boa, eu não conhecia. Mas não explica, não, a do chulé. Você não conhecia? Ah, você tá de sacanagem. Você tá de sacanagem, você não conhecia a piada do lava o pé direito. Ah! Não. Ainda mais você, engenheiro agrônomo. Engenheiro agrônomo sabe de tudo, não conhece essa piada? Não é seu aquele ditado? Chama o agrônomo, chama o engenheiro ou chama o agrônomo. Qual que é a diferença do engenheiro pro matemático? Já viu essa? Do engenheiro pro matemático? Também não vou explicar, mano. Falou que não era pra explicar. Mas não vou explicar. O Zé Maria Canarim também gostou da piada do pente. Ah, olha só, agora dormi com um barulho desse. Mas a piada é tão boba que boa, meu. Quem campeou e falou pro outro? Não sei. Ao pente. Ah, tristeza, meu Deus do céu. Eu te contar a verdade. Segunda-feira. Ô, gente, nós estamos na Semana Santa. Respeita a Semana Santa. Respeita. Ah, se pode uma coisa dessa. A semana mal começou. Bom dia para Lecide Matozinhos. Deus abençoe. Ótimo dia para você. Deixa eu ver o que o Antônio Tadeu mandou aqui. O Antônio Tadeu, pode rodar de direto? Bom dia. Eu quero para você uma semana leve, tranquila, cheia de amor e alegria. E é claro, abençoada por Deus. Amém. Que você tenha uma ótima semana. Se desligar a coisa de impostar a voz, é que acaba. Bom dia. Eu tinha um amigo licutor de rato também que só o que ele impostava pra falar, rapaz, a veia do pescoço ficava desse tamanho. Deixa aqui, tem jeito de você falar de um jeito que a gente entende ou é só grosso desse jeito? Vai, que é isso? Meu Deus do céu. Não, ele falava grosso que nem cano de esgoto. Fala, meu Deus do céu. Já tinha voz grossa e nem engrossava mais ainda. Aí puxou o pai também. O pai também era da área também. O Luciano Trindade é de Divinópolis, mas tá em Uberaba. Tá... meio caminho do Torão aí, passou por Araxá. Bom dia, Pascoal, galera, boa semana, tô em Uberaba, daqui a pouco passo pelo Araxá, sentido Nova Serrana, vamos trabalhar, tá só começando, hoje... é segundona, dia 3, dia da verdade absoluta. Aliás, foi o dia também, deixa eu ver aqui, que tem alguma coisa aqui que interessa pra falar? Não, também não. Ah, sim, tem uma aqui, ó. Um submarino alemão. Em 1917 afunda um navio brasileiro durante a Primeira Guerra. Durante a Primeira Guerra? Não foi por causa desse submarino aí que o Brasil entrou na Segunda Guerra? Ah, não, entrou na Segunda Guerra, foi por causa da CS, a Companhia Siderúrgica Nacional. Não, deixa quieto. Não mexe nessas coisas não. Melhor ficar aí na inveja do Marlon Brando, é melhor. O Silvio de Betim. Bom dia, Pascoal. O cara chegou na farmácia e perguntou aqui: você tem Rivotril? O atendente perguntou assim: você tem a receita? Falei, meu filho, se eu tivesse a receita, eu não tava comprando aqui, eu fazia em casa.
Pergunta? Se eu tivesse a receita, eu fazia em casa. Né? E tem um meme daquela mulher fazendo isso na internet, que é muito bom, né? Aí ela começa a rir, ela vai rindo, vai rindo, vai rindo. Se eu tivesse a receita, eu fazia em casa. Ela começa a rir e começa, não para de rir, não. Vai rindo, vai rindo. O troço fica engraçado por causa da risada. Manda a risada dela. Faltando 4 minutos para 6 agora. Começando o dia com ele, Pascoal. Programa do Pascoal. Pascoal. 6:05. Põe um sinalzinho de hora aí. 6:05 agora. O Fernando Ferreira aqui, ó. Diga aí, Fernandão, fala aí pra nós. Bom dia, Pascoal, bom dia, bom turma. Bom dia. Ótima semana pra nós todos, uma semana abençoada. Amém, nós todos. Fala aí, Altair. Ô, Pascoal. Oi. Deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu incrementar essa piada do cabuloso. Você vai incrementar a piada do cabuloso. A do pé direito ou dos piões? Deixa eu ver aqui. Aqui, por acaso você sabe como é que acaba com piolho? Ó, por acaso você sabe como é que acaba com piolho? Você fala pra ele, ao pente, aí sai correndo, né? Ao pente. Só que o cabuloso falou ao pente, que ele não falou, ele cantou, né? É meio cantado. Ao pente. Ah, vai. Não vou atrapalhar mais não, fala aí. Hã? Não. Sabe pegar cabo do piolho? Não. Não, né? Não. Você pega um só, pinta a cara dele e põe na cabeça. Ah. Os outros vão morrer de rir e ele morre de vergonha. Ah, bom. Muito bom. Agora a outra receita deixa quieto, tá? A outra receita deixa quieto, então vamos arrumar. Briga com ninguém, não. O Grua, eu perguntei aqui de uma receita de bolo que dá sustância, aquele bolo para dar sustância, para encher a barriga mesmo, que não seja de isopor. Ele me mandou uma resposta muito apropriada. Não sei, pergunta lá do Poço Ipiranga. Engraçado, ele é muito engraçado. Ai, pergunta lá no Poço Ipiranga, Eric. Muito engraçado. É brincadeira esse menino, viu? Quem costuma fazer isso aí é a Leila. Leila, aqui ó. O Gru tá plagiando você aqui, mandando. Eu não sei, mas eu quase não posso esperar. Eita, 6:07. Ô, Altair, não vão mexer com o segundo. A segunda forma de matar, pra acabar com os piões, não? Deixa quieto. Vão arrumar confusão com ninguém agora de manhã, não. Tá muito cedo ainda, tá no começo da semana. Hoje em dia tá difícil esse trem. Tá difícil. Qualquer coisinha, tem gente coisando. O Renato de Sete Lagoas mandando um bom dia. Bom dia, Renato, bom dia. O Zé Maria, puta, essa foi pra acabar. Você tá doido, mano? Pegar o piô e pintar a cara dele, botar na cabeça de novo, e aí os outros piões vão morrer de rir e ele vai morrer de vergonha. Gente, eu te contava. Segunda-feira, eu acho que vou fazer o TBT segunda-feira, só tocar música, que segunda-feira é difícil. Segunda-feira, negócio é difícil. É difícil. O Michelin. Ah, tá, Michelin. Até que enfim você mandou aqui a definição. Porque a foto, ele tirou uma foto de um caminhão na estrada, mas tá tão tremida, que dá a impressão que o motorista lá dentro deve estar.
deve estar até zonzo, coitado. A labirintite do motorista atacou, porque a foto dele está tão tremida que o motorista deve estar tremendo. Aí, ele mandou aqui agora. É um caminhão de pneu. Ah, tá. Tava difícil de definir se era caminhão. Nossa, mãe. Uma foto tremida desse jeito. É. O motorista sou eu. Motorista do quê? Motorista do caminhão? Ou você tá andando atrás? Motorista sou eu. Ô, bicho, como é que você consegue? Você deve estar meio ruim mesmo. Hoje você não tá bom, não. Ele tira. Gente, aqui, ó. Deixa eu explicar a situação. Ele mandou uma foto de um caminhão, né? Agora que eu tô sabendo. É um caminhão, a foto tá toda tremida, completamente tremida. É um caminhão baú, tirado a foto por trás, tá certo? Caminhão baú. Imagine, igualzinho você faz com inteligência artificial. Escreve assim, imagine uma foto de um caminhão baú tirada por trás, certo? Muito bem. Imaginou? Tá. Agora vem a seguinte legenda embaixo. Caminhão de pneu. Tá. Tá definido que é um caminhão, né, com a carga de pneu. Imagina-se, né? O motorista sou eu. A foto tá tremida. O motorista sou eu. Tô de ressaca. Agora, você não tá de ressaca, não. Você tá bêbado ainda. Como é que você foi lá e tirou a foto do caminhão andando com você dirigindo, palhaço? Como é que você faz? Como é que você fez isso? Ele tirou a foto dele mesmo no caminhão, com o caminhão tremendo, e ele fala que o motorista é ele. Como é que você tirou a foto com o caminhão? Você parou ele na beira da estrada pra fazer isso? Uma mão só. Ele tá dirigindo. Não, eu quero saber se você tá dirigindo. É o caminhão. É difícil, meu Deus. É difícil. Aí o Gustavo, é difícil, é um prédio grande. Tá. Agora ele falou. Ele tá no carro atrás do caminhão. Aí ele tirou a foto de um caminhão. De pneu, cheio de pneu. Muito bem, agora tá certo. Um caminhão cheio de pneu, é pra você ver que tá no sangue mesmo, o bicho é borracheiro mesmo. Viu um caminhão cheio de pneu, já ficou com a boca cheia d'água, tá vendo, né? Eita, o bicho ficou com a boca cheia d'água de ver um caminhão de pneu. Fala, Torão. O Pascoalito, bom dia novamente, bom dia, tropa. A minha mãe, que hoje seria o aniversário dela também, no tempo de pioi, lá em casa não tinha muro, era cerca, né? Então ela tinha uma escada, por causa do sol, ela sentava praticamente na rua, Pascoal. Colocava a gente lá embaixo das pernas dela, praticamente na rua, pra arrancar pioi. Aí todo mundo passava na rua, pioieto! E quase morri de vergonha, era eu, pioi não. E catando pioio e amassando lêndia na unha, né? Pegar as lêndias, amassando lenha na unha. O bom era meu pai. Meu pai pegava BHC. Alguém já viu falar em BHC? Não. Quem não ouviu, procura na internet que você vai saber o que é. Meu pai pegava BHC, lascava na cabeça da gente, né? Punha um saco plástico em cima e deixava você suar ali, né? Com aquele saco de plástico, ficava no sol, deixava suando ali com aquele com o BHC. Por isso que eu não bato bem, não tem jeito. Hein? Aquele BHC entrava no sangue, né? Meu Deus do céu. Entrava, descia pro cérebro abaixo. É por isso que eu sou meio doido até hoje. Vou te contar a verdade. É difícil.
Não, BHC com um saco de plástico em cima era pra acabar. E quando, ao invés de pioio na cabeça, era em outro lugar, o nosso conhecido chato. Meu Deus do céu. É, o Zé Maria falou que quando ele era menino, ele até empacotava BHC. Nossa, você trabalhava na fábrica de BHC? BHC era um negócio terrível demais, meu filho. Aquilo matava, aquele lá matava. É, a Eva Cristina de Vespasiano. Bom dia, Pascoal, tô ligado aqui, que tenhamos um dia abençoado. Amém, nós tudo. Tinha uma fabriqueta de bairro aí, de BHC? Caramba, você sabe a fórmula ainda até hoje? deixa eu ver quem aqui, o Renato aqui, o Michelin tá com ressaca de ontem ainda. Isso é um alienígena. Olha, esse é os alienígenas. Esse é um alienígena, meu Deus do céu. Bom, gente, hoje é segunda-feira. Hoje a gente dá um desconto pra galera. Segunda-feira. Não tocou a vinhetinha. Quer fazer o favor? Começando o dia com ele, tá. Pascoal, programa do Pascoal. Pascoal. Então tá, obrigado. Ei, aqui o Zangbar mandou pra nós aqui um esclarecimento. BHC é um inseticida organoclorado bastante tóxico que se acumula na natureza. Foi banido há muitos anos. Essa prática para matar piolho era comum antigamente e levou a óbito, inclusive, muitas crianças. Com certeza, Pascoal, você correu o risco de morrer. Tome cuidado! Ô, bicho, aqui, se eu corri o risco de morrer, você imagina o Zé Maria Canarim que empacotava o trem. Empacotava pra vender sem máscara, sem nada, né? Sem máscara, sem porra nenhuma de proteção. Era por produção, centavos por unidade. Eu nem sei se meu pai sabia disso. Eita, Pascoal, meu anjo da guarda, já aposentou faz tempo. Aposentou mesmo. Só aí. Porque além do BHC, tinha o DDT também, se lembra do DDT? DDT era outro também, da mesma família também. DDT era outro que eu punha naquela bombinha que parecia pneu de bomba de encher pneu de bicicleta, sabe? E tinha um tanquinho embaixo assim. Aí tinha um tanquinho embaixo, você enchia aquele troço de DDT e saía detetizando aquele troço. Tanto é que falam até hoje em detetizar, né? Dedetização. É, o DDT deve ter vindo disso, né? Dedetização deve ter vindo do DDT. E o DDT era da mesma família, era a mesma merda. Era o mesmo veneno. Aí você pegava aquele troço, punha naquela bombinha, né? E saía tacando aquele trem por dentro de casa, soprando pra cima, pra matar mosquito, acabar com mosquito, espantar barata, esse troço e tal. E imagina que aquilo ali, no vento, né? Comida, prato, as coisas que estavam lá, baixava DDT em tudo. E depois você ia lá e comia, feliz e tal. E tamo vivo, hein? Nossa mãe do céu. Essa geração de anjo da guarda nova agora tá feliz, porque a nova geração de anjo da guarda hoje só cuida dos meninos no videogame e tal, né? No computador, no telefone, é uma beleza. Essa geração de anjo da guarda não sofre, não. A nossa geração sofreu, bicho. BHC, DDT, pelo amor de Deus, Pascoal,
falei outro dia aí, né, sobre os poços que eu tomava banho quando garoto, né? Esse é o Zé Maria Canarinho. Falei que a coisa toda. E essa fabriqueta era do lado lá de casa, lá perto de casa, lá no bairro da Saudade, velho. Era um... onde fabricava garotos. O DHC. Olha as coisas que a gente fazia quando é minha. Só Deus mesmo para nos cuidar da gente, viu? O pai viajava, né? E nem sabia disso, eu acho. Olha para você ver. Inclusive, quando eu aprendi a andar de bicicleta, aprendi a andar de bicicleta sem pneu, só o aro. É nóis, vou te falar com você, viu? Aprendeu a andar de bicicleta na bicicleta sem pneu, só o aro. Imagina, você não tava. Você aprendeu foi onde? Foi no circo? Isso era. Tava aprendendo a andar de bicicleta pra depois andar na corda bamba, né? Botar na corda bamba e andar de bicicleta. Só o aro, meu Deus do céu. Eu te falar, viu? Ô, o Wilmer, bom dia, Wilmer. Tudo tranquilo aí, meu filho? Ô, Pascoal, bom dia, patrão. Que Deus abençoe a turma toda aí. Amém, forte abraço. Ó, que é isso aqui? Uma foto com um tanto de cachorrinho que acabou de nascer agora, uma ninhada nova. Aí, Pascoal, depois a pessoa fala que o homem não sofre. A mulher pega uma cachorra de rua, a cachorra ganha 12 cachorrinhos, a mulher pega e coloca no quarto aqui na área de churrasqueira. Ah. Pensa numa bagunça, pelo amor de Deus, senhor. 12? Tô levando tudo aí pra rádio aí pra vocês aí, viu? Ruim, hein? Ops, alguém tá trancada a porta lá? Tá, né? Tá, obrigado. É. Tem jeito de arrumar um segurança também, além de travar, trancar, passar corrente, passar uma barra de ferro? Eu, hein? Tô querendo dar trabalho, não, meu filho. Pelo amor de Deus, deixa do jeito que tá, que já tá. Já tem trabalho suficiente. É. O Silvio de Betim, Pascoal, então a culpa de você ter apelido de cabelo frito é do seu pai? Tacar BHC na sua cabeça? Não, a culpa do cabelo frito é do Tino Gomes mesmo. Ele é que arrumou aqui. O Tino Gomes é que é um sujeito! Sujeito danado. Elan Carvalho de Sete Lagoas. É, tem gente que não é parente, mas se torna família pelo valor e pela força que nos dá. Ótimo final de semana. Ah, não, esse era pro final de semana. É, agora. É, hoje é outra história. Esquece os parentes. Parente é só fim de semana. Esquece. A de hoje é outra história. Pra hoje, tudo que for paz, amor e alegria floresça em sua vida. Ah, o Erlan Carvalho, é. Pois é, nem pediu a Xuxa e a Mara Maravilha? O que, que foi? Ô, Wagner Costa aqui. Bom dia, Pascoal. Quando era criança, a minha mãe colocava remédio e fralda na cabeça e me mandava brincar na rua até os piões morrer. Eu tô falando, gente. Esse, Zé Maria, os anjos da guarda hoje, meu filho, não sofri igual nós, não. A gente dá trabalho demais. Ah, só aquela subida em árvore que você despencava lá de cima, caía lá embaixo, você chegava no chão, só tinha uns 3 arranhões. Só foi o anjo da guarda, porque não tem jeito, não. Ah, o pessoal me chamava de vovó Mafalda. Ai, ai. E além disso, depois dessa vergonha toda, ficar de fralda na cabeça no meio da rua, o pessoal chamando de vovó Mafalda, aí no final ainda tinha um pente fino ainda, passava o pente fino ainda também. Oh, te contar a verdade, é muito bom. Eu se divirto, como diz. É, como diz a. Peraí, deixa eu tirar as músicas aqui primeiro, que tá na hora do comercial. É. Eu se divirto. Programa do Pascoal. Do Pascoal. Acorda! É. Aqui.
6h37, tá? 6h37. O Grua falou aqui, bem lembrado. O Cabuloso fez a pauta do programa hoje de novo. É, com a piada. A piadinha ruim demais. Tão ruim que a gente não consegue ficar sem rir. O que que um pioi falou pro outro? Alpente, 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 alpente. A piada é tão ruim que acabou virando pauta no programa de hoje aqui. O Alisson, aqui, o Pascoal aqui. É, tinha o Neucid também, né? Tinha não, Neucid tem ainda. E aí, o pessoal fala que Neucid é pra matar barata, matar não sei o que, tal. Neucid ainda tem ainda. E o pior de tudo é a composição do Neucid. É, o Fiuza sabe, né, Fiuza? A composição do Neucid é de um produto, né? É o mesmo de um outro produto que já foi proibido no mercado aí e tal. Tem gente que arruma no mercado negro, mas não nem pensar. É um troço perigosíssimo. É Neucid. E esse Neucid der na latinha, fazer um buraquinho dele, você apertava a latinha, ele soprava aquele trem na barata. E o rapaz, é perigoso aquele troço, mas é perigoso, tóxico até mandar parar. E tem um outro negócio que é feito do mesmo, né, do mesmo princípio ativo dele, que é proibido aí. O povo usava pra exterminar umas pragas aí. Não vou nem falar não, porque não é bom falar não, senão é a mesma coisa. Então, não é a mesma coisa, mas é praticamente a mesma coisa. O Torão, Pascoal, o meu avô, quando tinha muito pernilongo, ele queimava umas folhas de figueira dentro de casa para fazer fumaça. No outro dia, eu chegava na escola com o olho vermelho, parece que tinha fumado um baseado a noite inteira. Ô, Torão, essa é sua família também, vou te contar. Aqui entre nós, eu vou te contar as merdaiadas que a minha família fazia, a sua fazia tudo também. Oh, nós pra viver no meio de merdelê na época de infância, gente. Nossa senhora, os anjos da guarda daquela época tá tudo aposentado mesmo. Zé Maria tem razão. Não aguentava não. Outra nós, eu te contava. Ô, Pascoal, eu Benícia. Eu mandar aqui no grupo do Pascoal, mandei lá no grupo dos ouvintes. Já tô viciada nesse grupo. Aqui, eu acho que a gente tem, sabe, o anticorpos pra matar o veneno do o BHC, porque minha mãe também passava na minha cabeça. Nossa. Eu só queria saber se tem mais alguém no grupo que já usou, que agora tá dando, tô entendendo alguma coisa, sabe? BHC, vou te contar a verdade. E ainda tem o Neucid ainda. Esse Neucid, vou te falar, meu pai pegava Neucid, era pra matar pulga. É, era pra matar a pulga. Aí, naquela época, tinha muito, né? Que era colchão de... Como é que fala? Era de... Né? Aqueles colchão de... Como é que chama, gente? De paina. Era colchão de paina, travesseiro de paina. Puta, aquilo dava pior. E de palha também. Mas só que na cidade eu não usava de palha. Usava muito na roça, né? É, aquilo pra dar piolho era pior do que cachorro, esse cachorro purguento. Dava piolho demais. Não, ô Fiuza, né? É porque o Fiuza deu uma saidinha, ele tava falando do Neucid, e o Neucid tem a mesma composição que um outro agente venenoso, né, que já foi terminantemente proibido, né, e o Neucid continua aí, tanto que tem até na internet, se você colocar Neucid, aparece
O coisa aí, o pessoal vendendo ainda. Ô Renatão de Mário Campos, ô Forrest Gump, bom dia. Bom dia, mestre. Você me lembrou do meu amigo, meu ex-colega de trabalho, Marcelo Paulinelli. Nós trabalhamos juntos lá na Praça Rodoviária, lá na Drogaria Araújo. Ah. E aí a gente vendia os medicamentos, né? E o pessoal perguntava: esse medicamento que é bom? Ele falou: não, é bom, ainda mata piolho. Eu falei: mata piolho? Piadinha de, né? Balconista antigo. Ele falou: é. Ele falava assim, mirrou: é, mata piolho. Você pega a caixinha e joga no piolho, vem, pá! Mato pior. Tinha que rir pra não perder o amigo, né? Mãe tá acordando agora. Bom dia, mãe. É outro cabuloso. Bença. Oi? Deus te abençoe. Amém. Pascoal? Pascoal? Deus te abençoe, Pascoal. Amém. Amém. Pascoal. Aí, Pascoal. Tá vendo? Tá vendo? Bem, bom dia pra sua mãe. Ô, Pascoal, e o Wagner Costa? Ele gosta de chamar de Wagner ou você chamar de Costa? Ô Wagner, você responde pra ele aí, ele tá perguntando, Wagner Costa, o Renato perguntando aí se você gosta de ser chamado de Wagner ou gosta de ser chamado de Costa, hein? No exército é nome de guerra, né? O nome de guerra é Costa, né? Vem cá, vem de Costa, vem de Costa! O Elan de Sete Lagoas, ô Pascoal, eu desisti. Você roda a música de todo mundo, hein? Menos a minha. Você é um mulambo danado. Deixa eu ver aqui, cadê a coisa do mulambo? Nem achei aqui a vinheta do mulambo. Você é um mulambo danado. Você nem pra, né, a minha música você não toca. É a do como é que chama? Da Mara Maravilha. Do Curumim da Mara Maravilha. Ah, o Curumim da Mara Maravilha junto com a Xuxa. Aqui, ó. Apareceu? Viu, né? Você escutou aí, né? Mulambo. Ah, aí, ó. Cê foi não precisou nem falar o nome do rapaz, que ele nem apareceu hoje e nem vai aparecer, porque depois desse... Depois do Fernando aí, ele tá de saco cheio. Ele fala: ah, não, não vou participar desse programa, Pascoal, não. A tomar banho, ele só me pega no meu pé. É o girassol, é o Fernando. Ô, Fernando, para, Fernando, para, Fernando, para. Para, Fernando. Não, pelo amor de Deus, ajuda aí, Fernando. Ah, vamos perder os ouvintes desse jeito. Não pode falar naquele outro rapaz. O outro que é a Mara Maravilha. Viva, Pascoal, vou te mandar um exemplar da revista da Mara. Você é um tarado, né? Os anjos da guarda estão aposentados e não é por tempo de serviço, não. Não é por tempo de serviço, não. Os nossos anjos da guarda, da nossa época, as crianças lá de 70, 80, 60... vou falar a verdade pra você, bicho. Os anjos da guarda era o tempo inteiro cercando, assim, correndo atrás, cercando. Igualzinho que você. Como é que fala? É igualzinho pegar frango. Mesma coisa que pegar frango. Ficava cercando, meu filho. O que eu vou te contar a verdade. Era difícil, viu? Meu Deus do céu. Ou nós que dava trabalho. Gente, meu Deus do céu. Só o que eu caí de bicicleta. Só o dia que eu entrei dentro de uma Kombi. Cheia de saco de farinha de trigo. A Kombi era da padaria. Tá cheia de saco de farinha de trigo lá dentro. Eu entrei com bicicleta e tudo pela porta de trás da Kombi. Eu saí lá na frente da Kombi, lá no meio da Kombi, lá aquela coisa branca de bicicleta. Eu tava que era farinha da cabeça aos pés. O dono da padaria perguntando se eu tinha machucado a padaria Lima. Machucou, machucou, machucou. Eu chorando. Oh, meu Deus. Só nesse dia o anjo da guarda já te pediu aposentadoria. Falou: não, desse menino aí eu desisto. Larga aí, larga, larga. Esse moleque aí não vai dar em nada, não. Esse moleque não vai dar, não vai dar em nada, não. Trem terrível. Ah,
É difícil demais eu te contar, viu? O Gru aqui, ó, as crianças dos anos 70 e 80 passavam bullying dos pais. Era verdade mesmo, os pais. Ah, é. Os pais chamavam a gente de apelido. Era dano. A fralda na cabeça com veneno pra piolho é danado. Não, é danado. Coitado, coitado dos anjos da guarda daquela época, coitado. Tá tudo aposentado. Esses meninos hoje não dá trabalho mais pro anjo da guarda, não. Nada. O anjo da guarda pega o smartphone e vai lá pra rede social também. É. Ah, é tudo pra rede social também. É, ué, porque eles não dão trabalho, não. Bom dia, Pascoal. Bom dia a todos os ouvintes. Ó, oh, o Zé Viana. De folga do queijo. Ah. Todo descanso, vou capinar o lote hoje. Boa semana a todos. Ótimo bom também, dia. Bom também, pegão. Ei, semana que não acaba, viu? Nossa Senhora. Ô, Zé Viana, você... Ah, bom, se bem que também ele vai estar de folga na loja, mas vai estar capinando um lote, é, realmente, da vontade da semana passada. Rapidinho. Ah, passar rapidinho. O Zé Maria mandou aqui o que você postou lá no grupo, o Benício, falando do BHC. Bom dia, gente. Ah. É, Pascoal. Se esse tal de BHC foi banido e era muito perigoso, agora nós entendemos porque nós dois ainda estamos vivos. Porque minha mãe passava isso na minha cabeça. Passava. Eu acho que nós dois temos que ser passava. Usado porque a gente, entendeu? Não. É que poderia combater o veneno do HC, que nós está vivo. Isso que a minha mãe às vezes colocava gasolina. Nossa! Junto com o BHC. Nossa, mãe! Gente, meu Deus do céu! Gasolina com BHC na cabeça, meu Deus do céu! Gente! Não, aí eu vou te falar a verdade, o Benícia. É, o seu anjo da guarda não aposentou, não. Ele morreu. Ele morreu. Você que não ficou sabendo, eles não te avisaram, mas o seu anjo da guarda morreu. Gasolina com BHC na cabeça. Não. Eita, o Vitor. Essa música da Mara Maravilha aí. Ó, reclama lá pro... reclama pro Elan Carvalho. Ele queria uma vez que colocasse as duas, a Mara Maravilha e a Xuxa de uma vez só. Você tem uma ideia. Ah, o Fernando Ferreira, fala, Fernando. Pascoal, minha mãe fala pra você, menino, você pega de pior demais. Eu vou meter um querosene nessa cabeça sua e vou pôr fogo pra ver se cabe esses piolhos. Seu, tá louco, hein? Querosene, meu Deus. A semana passada nós tava falando aqui de gente que bebeu querosene, né? O cara que bebeu querosene com o amigo dele. Ele telefona pro amigo dele. Você já acordou aí, já. Você já foi no banheiro? O cara, não, não foi ainda não. Então não vai não. Não vai não, pelo amor de Deus. Por quê, rapaz? Eu dei dois peidos, tô aqui em Goiânia. É que... querosene de aviação, eu dei dois peitos, foi parar aqui em Goiânia, meu Deus do céu. Não vai no banheiro não, se você tiver de disenteria. Ah, é. O Wagner Costa aqui. Aqui o Renatão Wagner Costa falou: oa! Vem, Costa!
Ah, é. Os anjos da guarda daquela época, Pascoal, aposentava com 10 anos de serviço. Hoje eles não precisam nem de aposentar, precisa mesmo não. Eles arrumam uns telefones lá também, mesma coisa, arrumam os telefones e vai ficar junto com as crianças. É, inseticida Nelcid, 1972. Quem mandou aqui? Ah, o Paulo Fraga, do Rio Grande do Sul. Deixa eu ver aqui. O comercial do Nelcid. Ah, propagandas históricas. Há milhares de anos apareceram os insetos. Na sujeira, lixo, água poluída, eles se multiplicam. Hoje eles estão prontos para entrar na sua casa e morar com você e seus filhos. Ou você sai de casa, ou na frente deles põe o poderoso, o novo Nelcid. E você ganhou esta luta pré-histórica. Tá vendo? O Nelcid, esse ainda era o spray, ainda tinha o da latinha em pó. Nelcid, é muito bom, vou te contar. Aí, ô Cabuloso, aqui, ó, semana que vem você arruma mais uma pauta pro programa pra nós aí. Semana que vem não, amanhã. É, amanhã você tá no estúdio B em casa? Arruma mais uma piadinha boa dessas aí, que aí você faz uma pauta pro programa. Uma senhora ali na rua Rio de Janeiro, ali perto da esquina com Tupis, ali, perto do shopping ali. No centro de BH. Ela ficava vendendo a xin-xin chinês. Nunca entendi o que ela falava. Xin-xin chinês, alguma coisa que o Marco tava. Sei lá o que é. Ah, tinha aquele, tinha um giz também de. era uma latinha, né, cara? Nem sei o que é isso. Xin-xin chinês. Acho que é isso mesmo. Tinha o giz também. O Paulo Lúcio vendeu muito giz de. Aquele giz de barata, não é? Né? O Paulo Lúcio, não sei se você tá ouvindo, você tá acordado, ou você tá em Lavras ainda. Tinha aquele giz, lembra do pessoal vendia o giz? Era pra matar barata ou era pra matar formiga? Tinha um negócio desse, um giz que você riscava ele no chão assim, as formigas não passavam dele. Matava formiga? Não, esse pozinho chinês aí também eu lembro também. Eu lembro também. E aqui, quem que é? Um primo novo aqui, Renato, um novo Renato aqui. É, o Pascoal, na minha casa, na casa da minha mãe, era rápido. Era máquina zero. A máquina zero não, sozinha não adiantava não, tinha que passar na vaia. Era máquina zero e na vaia. Lascava na vaia assim, ia passando na vaia, você com aquele medo do troço dar uma rasgada na sua cabeça. A navaia passando em cima, embaixo tá tudo fechado que não passava sinal de Wi-Fi se existisse na época. Medo daquele troço dar uma cortada. A navaia. Me coloca no grupo, eu tô gostando dessa bagunça demais. Isso é bagunça. Tinha. Vinagre também. Ah, vinagre, pra nós, meu filho, vinagre é vinho. É, um vinho meio passado. Não, nós bebemos vinagre igual vinho mesmo. Tá? Ah, não, isso aqui é um vinho que ficou ali tá, deu uma azedadinha, mas tá, não tem problema não. Dá um tapinha nele e bebe esse mesmo. Pronto, tá bom. Pô, nós não tínhamos desse trem, não. O Rodrigo Gabriel, que eu acho que a Benícia não tinha anjo da guarda, não. Ela tinha uma comissão de anjo. Ô, Benícia, mas aqui entre nós, Benícia. Sinceramente, gasolina com BHC, pelo amor de Deus. DDT, BHC, Nelcid, meu Deus, bicho, era tudo assim, era tudo tóxico até não querer mais. O Zé Maria fabricava, nós consumia, passava na cabeça. Tinha gente que punha nos lugares que dava o chato. Imagina só. Aqui ó, bem lembrado também, o Grua lembrou aqui também, outra coisa também. Era criolina. Criolina também. Não, a criolina dá um programa inteiro, Grua.
Criolina dá um programa inteiro, porque o que nós bebemos de criolina pela vida fora, pra acabar com verme, né? Lombriga, verme e tal. Não, é só uma colherzinha de criolina. Aí a sua mãe tinha a mão pesada, botava que conhece, faltava botar uma concha daquelas de feijão de criolina dentro do copo d'água. Aí você tomava aquele troço pra acabar com verme, com lombriga, pra as lombrigas descer morta no cocô depois. Putz, meu Deus do céu. Quem nunca aí dessa época que não bebeu criolina e você arrotava aquele raio que tem um mês arrotando criolina? Era um mês arrotando criolina, pelo amor de trem. Ô bicho, aquele troço derretia o fígado e a gente não sabia. Não, eu vou contar uma verdade. Coitado dos anjos da guarda. Coitado. Tá tudo... É, a todo que eu te contar a verdade, né? Ô, Pascoal, aqui eu falei errado, Pascoal. Não é gasolina, não. Era querosene, meu filho. Era querosene? Aqui dá na mesma. Colocava naquelas lamparinas. Ah, dá na mesma. É difícil demais, bobo. Mas eu acho que os meus anjos de guarda morreu, né, Tony? Ô, Pascoal, porque minha mãe não é mais viva, não, mas como eu já perdi o anjo de guarda, agora eu tenho o Tony na minha vida. Ah, é. Eu, Tony, pra segurar suas paradas, eu vou te contar, não é verdade, não. Não é brinquedo, não, viu? Os seus anjos da guarda, pô, era querosene. Querosene era comum também, né? Querosene, criolina... É, o Altair mandou o quê? O Nelcid. Nós já falamos, o Silvio de Betim. Ô, Pascoal, os anjos da guarda aposentaram porque Deus falou assim: não acompanha eles, não. Essas pragas aí vai casar e ainda vai dar mais trabalho. Isso aí vai dar cria. Na hora que esses bichos der cria, então, meu Deus do céu. Ai, ai. Hoje quem fez a pauta do programa hoje foi o Cabuloso. O Cabuloso com a piada dele do pioio. Ó no que deu a piada do Cabuloso. Programa do Pascoal.